Carlos Oliveira é o fundador do grupo RCO. A família Oliveira tem uma veia de empreendedorismo, Carlos e seu irmão Roque, de muitos anos, de transformarem a ideia de fabricar usinas de concreto, silos de concreto, em investimento e produtividade no momento que o nosso país precisa desse setor crescendo. Mas hoje aqui na Concrete Show nós vamos informar uma grande novidade, que foi a aquisição de uma das marcas mais 30 anos nesse mercado, que são a City. E a City foi adquirida pelo grupo RCO, né, Carlos? São mais uma vez obrigado aqui, está presente no nosso stand. A City tem 50 anos, na verdade, e foi adquirida em janeiro. E estamos anunciando aqui na feira mais uma empresa do grupo RCO. Então, o grupo RCO hoje ela tem a City, que cuidará de toda a parte da construção e concreto. As centrais de concreto que eram fabricadas pela RCO passam a ser fabricadas pela City. Vocês mudaram toda a fabricação dos equipamentos e das máquinas da RCO de Tambaú para agora em Mogi. Nós transferimos a unidade de Tambaú, desmobilizamos toda a unidade, centralizamos numa fábrica. Nós temos uma fábrica em Mogi, numa área de 60 mil metros quadrados, com uma área coberta de 22 mil metros quadrados, uma bela estrutura com máquinas, equipamentos. Então centralizamos, logisticamente para nós é mais interessante, favorecido também pela região, pela mão de obra, né? Isso é muito importante, e isso trouxe um peso muito grande para o grupo. Carlos, o que que os clientes, as construtoras, os empreiteiros ganham com isso? Sem dúvida, nós estruturamos dentro da City hoje toda a área comercial. Nós levamos para todo o Brasil, hoje estamos regionalizados. Temos hoje 9 representantes atendendo todo o Brasil, 4 vendedores internos, que são o suporte desses representantes externos, são vendedores contratados, na verdade, e um coordenador de vendas. Temos um gerenciamento de marketing interno. E temos um responsável, que é o Alexandre, pela América Latina, onde estamos desenvolvendo os nossos dealers. Começou conosco em março, já temos 2 ou 3 países já com dealers definidos. A City, depois de 50 anos de existência, fez agora a sua primeira exportação para a Argentina, com betoneiras, e estamos exportando também algumas coisas para o Peru. A RCO já fazia a exportação, agora estamos exportando os produtos City. Dentre eles, gruas, betoneiras, as betobombas e tudo mais. Vamos deixar o endereço eletrônico, está aparecendo aqui embaixo, www.rco.ind.br. Esse é o endereço que você pode conhecer todos os produtos do grupo RCO, que acaba de adquirir a marca City, com 50 anos de referência nesse mercado. Para vocês terem uma ideia, as betoneiras fabricadas pela City têm quase 50% desse mercado. Nós acreditamos que em torno de 40 a 50% desse mercado. Foram fabricadas hoje no Brasil mais de 6 mil betoneiras pela City, né? O mercado ele está no momento delicado, né? Mas com um alto volume de reformas, mas há uma propensão de crescimento aí para os próximos anos. E é nisso que nós estamos apostando. Um prazer falar com o Carlos Oliveira, que é o fundador do grupo RCO, aqui na Concrete Show. Espero fazermos uma visita à nova fábrica, unidade de fabril do grupo RCO, com a marca City lá em Mogi. Será um prazer recebê-los, né, em Mogi. Vocês vão gostar muito da fábrica. Gostaria que vocês fizessem uma cobertura disso, se possível. É uma fábrica muito bonita, muito eficiente. Espero estar acompanhando de perto, né, o crescimento do grupo RCO, agora recém adquirindo a marca City, uma marca de 50 anos tradicional nesse segmento de betoneiras e equipamentos de concreto também. Muito obrigado, Carlos. Muito obrigado você. Lembrando aqui, ficando que a mensagem, o Grupo RCO é uma empresa 100% brasileira. Esse é o grande detalhe, empreendedorismo brasileiro com tecnologia brasileira, desenvolvimento brasileiro, e agora com a aquisição da City,
que se torna brasileira 100%. 100% brasileira. Isso para nós é um prazer. Mais uma vez, obrigado pela presença e obrigado pela atenção. Brasil entende de concreto, né? Sem dúvida. E a City entende de betoneiro. Obrigado, cara. Obrigado. Um abraço. Tchau, tchau. Eu acho que ela pode dar resultados porque a RCO tem produtos que a City não tinha e vice-versa. Então, o conjunto eu acho que tem que dar certo. Vai dar certo. É, porque praticamente hoje uno que quer montar uma concreteira, vem na RCO City e acha tudo.